sou pequenininho. Meu pai disse que meus bigodes precisam crescer. Tá muito frio aqui. Quando eu crescer, quero ser forte como uma lagosta adulta. Uau! Estamos voando! Pra onde você tá me levando, gigante? Vamos passear? É tão alto aqui em cima. Tá muito quente aqui. Eu não me sinto bem. Gigante, pode me tirar daqui, por favor? Meus pezinhos estão doendo. Não dói tanto agora, mas eu tô com muito sono. Olha, tô ficando vermelho. É bonito? Tenho medo de dormir aqui sozinho. Tenho medo de dormir sozinho. Gigante, você me trouxe até aqui. Fica comigo, por favor. Não para de me olhar até eu fechar os olhos. Todos temos um propósito na vida, meu filho. Eu já sei o nosso destino, papai. Take me back to the night we met.